Você tá bem, meu mano? Tô ótimo, graças a Deus. Obrigado por ter vindo aí, mano. Que é isso, obrigado vocês. Ó, primeiramente, cara, parabéns, cara, pelo sucesso desse podcast. Porque, cara, eu conheço esse cara há muito tempo. E tu também há muito tempo, mano. Mas é que vocês são mais velhos de internet do que eu. Cara, o Whindersson, eu tenho uma lembrança do Whindersson e eu fica lá guardado na minha memória. Tu tinha um negócio com moto, né? É. Com aquelas ninja. Isso! Você tinha ninja roxa. E né? Era o começo do Whindersson. O Whindersson montou na motinha e falou, pô, macho, um dia eu vou ter uns bagulho desse aí. Eu falei, vai, caralho. E o Whindersson? Era massa demais. E tá aí. Era massa demais, velho. Eu olhava ele assim e falei, caralho, moleque, tem uma motona daquelas de corrida que o cara liga domingo. E sai na estrada do Gran Turismo. O cara vai almoçar, tem uns caras correndo 6 horas seguidas sem parar, já capotou 3. Você chegou 4. A ter moto? Não, tem moto não, mas assim, já dá aquela vontade de você... Porque você vê que uma pessoa como você consegue ter uma parada, um negócio legal, entendeu? É tipo... representatividade, como se fosse isso, tipo, o cara é de lá também, né, é nortista, e você vê o cara assim, caralho, cara, tipo, quase da minha idade, essa parada, e tem uma motona dessa, e você fica, caralho, eu posso ter, mano, também. Isso foi muito louco, porque você sente quando um cara, o Whindersson olhou, tipo, com um sentimento de, tipo, assim, mano, eu vou ter também, que legal, você tava fazendo teatro, era uma das suas primeiras... Uhum. Peças, não era? Primeiras vezes tava indo lá em Belém, assim. Rapaziada de Belém te ama muito, né, mano? Belém é muito forte. É, porque eu acho que, assim, eu tenho um... Realmente eu tenho um relacionamento com as cidades, assim, entendeu? Eu gosto do lugar. Eu sempre chego interessado. Eu não quero chegar na cidade e saber... Só pegar o dinheiro e vambora. É, ou então, tipo, ah, qual é o cabaré que tem aqui? Pra poder fazer piada, né? Tipo, qual é o bairro... mais perigoso, porque sempre é assim, né? Você chega no lugar e quer saber as referências, porque aí na hora do show você manda a galera, pô... Cara, ele conhece. Caralho, ele já foi no Coroadinho. É o bairro perigoso do Maranhão, que a galera fala. Aí eu vou indo nos lugares e realmente você vai tendo uma conexão, porque aí eu encontro uma galera no restaurante, o cara fala, ah, eu sou de tal lugar. Aí fala, ah, eu já sei qual é, já conheço, tá ligado? Já. E aí eu volto nas cidades uma vez por ano, pelo menos. Então, tipo, tem cidade, que tipo Belém, que eu vou há 10 anos, pô. Nossa. Tá ligado? Mano, tipo, muito. Manaus, eu já fiz... É uma construção. A galera fala assim, ai, a galera de Manaus te ama muito. Mas eu falo assim, mano, tem 10 anos... É, tem uma frase que eu sempre gosto de falar, que é... Todo mundo acha bonita a borboleta, mas só ela sabe o que é ser lagarta. É isso. Tá ligado? Uhum. A vida de se arrastar ali, só ela que sabe. Foram, mano, 9 anos que eu vou a Manaus... Assim, pra ir no primeiro e aí já notar que a galera acreditou em mim ali, daquela primeira vez. Então eu falo assim, ah, por que eu vou ficar indo pra São Paulo direto? Porque o Justin Bieber só faz show em São Paulo, né? Não vai pra Fortaleza, aí eu vou ficar fazendo show em São Paulo. Mas é burrice dele, hein, mano, é a minha opinião. Mano, eu fico pensando assim, caralho, porque os artistas vêm pro Brasil, não vai no Nordeste não, mano. Ei, mano, se ele souber o tanto de gente que vai num show, pô, do Maroon 5 lá em Aracaju, se tiver, nossa, meu irmão... É, porque realmente a galera não enxerga. Então, tipo assim, eu ficava nessa parada de construir uma parada com o local. Então eu ficava, mano, eu dou muito mais preferência a Manaus, naquela época lá, né? Sim. Eu dava muito mais preferência a Manaus que qualquer outro lugar. Toda vez que eu vou pra Manaus, a galera adora. E o lugar sempre cresce. Eu sempre preciso fazer num local maior. Então por que eu vou ficar insistindo, tá ligado, no Rio de Janeiro? Se a galera aqui no Rio de Janeiro tem um monte de coisa pra ver. A galera desce do hotel, tá a Glória Pires correndo no calçadão. Um cachorro dela. Tá ligado? Com o cachorro dela e... E legal, e tudo, e é isso. E paparazzi, é só procurar um paparazzi. Vai atrás do paparazzi que tu vai ver quem tu quiser. Verdade. Pronto. E mas só que aqui em a gente conversou com vários artistas, cantores e tal, e a gente que já fez evento do YouTube mesmo, também já fechou, mano, todo mundo fala, mano, Norte, Nordeste, é o bagulho, parece que a galera vai pra aproveitar o bagulho. Eu já fui muito pro Nordeste, mas no Norte, quando eu fui pra Manaus, foi um bagulho que eu falei assim, caralho, mano, a galera... Tá ligado? Falei, feliz, nossa, mesmo. Eu sou o Elvis Presley. E eu era só eu, tá ligado? Eu falei, nossa, o pessoal gritando. Na época gritando. Do YouTube, naquela época do YouTube? É, nós tá no YouTube ainda, lembra disso, viu? É, verdade. Não, mas naquela época que rolava aqueles eventos. Não, na época do YouTube, nós tá aqui ainda. Tá aí, o YouTube tá rolando. Não, naquela época de evento, você não ia muito pra essa época que a gente ia pra caralho pra evento? Você preferiu fazer o seu bagulho? Então, assim, eu tenho como o negócio do WhatsApp, tá ligado? Porque muita gente, não é só você não, muita gente fala. Mas eu não ligo pra caralho. Esse bagulho. Não, eu tô ligado, eu sei que você não liga, por isso que justamente nossa amizade é ótima. É, tá isso entendendo? Aí. Porque você não liga pra essas coisas tanto quanto eu não ligo. Porque, tipo assim, eu acho, mano, que se a pessoa fica zangada
por que você não fala com ela no aparelho, num negócio aqui? Mano, se você sabe onde é que você quer me ver mesmo, você consegue. Tá ligado? Quem é que tá aí na porta? É o Mítico. Não, mas entra, eu vou fazer casa. O quê? Que se eu fosse na vai sua embora? Casa do nada, você ia falar, e aí, mano? Que não, foi? não, eu ia abrir a porta e ia achar uma surpresa interessante, porque você é um amigo legal, uma pessoa interessante, uma pessoa que vai bater na minha porta por um motivo legal. Com não. certeza, se você foi lá, alguma coisa boa você tem pra me dizer ou pra nós conversar qualquer coisa legal. Sim. Agora, uma pessoa que fica perturbando toda hora no WhatsApp, não sei que, e depois ainda bate na minha porta? Não. Ah, meu irmãozinho, aí não dá não. Não, mas se a mulher tipo interfone assim, em casa e fala, Whindersson, eu falei, que isso? Do nada? Então, tipo assim, eu tenho esse meu jeito assim que, às vezes, eu não... Eu prefiro mesmo não ir em vários lugares, entendeu? Mas não é por nada, não, assim. É porque você não quer mesmo. É, não quero, não. Não é porque tem alguém lá que eu não quero ver, não é porque nada, é porque às vezes é melhor deitar, né? Dormir. Ficar, nossa, eu gosto, hein, mano? Assistir o negócio. Nossa, eu tava falando isso ontem, falei, mano, caralho. A minha mina, do nada, ela vira pra mim e fala assim, mano, nós tá de boa, sabadão. Ela fala assim, vamos pro Ibirapuera? Eu falei, que isso, mano, do nada? Ela falou, vamos andar de bicicleta? Não, eu fico curtindo. Nossa, meu irmão, eu ligo o videogame, aí a galera fala assim, você joga videogame? Eu sempre respondo a mesma coisa, mano, eu jogo videogame, mas não jogo igual vocês que quer ganhar vida no videogame, não, mano. Eu jogo pra brincar, eu fico maravilhado com o botão, eu fico, olha aí, rapaz, você aperta aqui, ele dá um murro, ó, que massa. eu aperto, olha aqui, chuta, olha que interessante. Aí se você aperta dois, ele... Porra, é infinito, especial. Isso aqui é infinito. Então qualquer legal. Jogo é, tá ligado? Qualquer coisa vai ser, é só você ser bom e seu cognitivo ser bem legal, então, mas quando eu tô fazendo aquilo, eu não tô pra... Eu tô pra brincar mesmo, tá ligado? Então, tipo assim, eu não ia muito assim nesses eventos, não ia muito nessas... Mas volta e meia eu apareci em alguns porque eu acho legal você também interagir, né? Porque senão é o quê? Eu vou ficar na caverna? Sim. Tá ligado? Então volta e meia eu sempre aparecia no do YouTube, às vezes... uma vez eu apareci no do YouTube, foi muito interessante, que era um que só tinha canais até 100 mil inscritos. Nossa, mano. Era não tinha 100... mais não isso, tinha. Maiores. Era um evento pra... Youtubers que tinham até 100 mil. Pra dar incentivada, talvez. Pra dar incentivada. Aí a Manu do Google me falou, né? Falou, ah, tem um evento, só que a galera ia ser interessante você... Aí eu quero saber, vamos lá, aí apareci. Mas você já era... Já. Era foda. Uhum. Já tinha, assim, uns 20 milhões. Então, né? A galera já ficou assim, eita... A galera ficou em choque. Como acontece em um monte de lugar? Ah, eu achava da hora pra caralho ir nesses bagulhos, porque eu ficava assim, eita, comida pô. De graça. Não, uma vez passou um zangado na minha frente, eu falei, eita, cara. Sem a máscara? Não, então, nunca vi sem eu a já máscara. Vi, eu já vi, quando eu fui, assim, quando eu era bem mais novinho, eu ia nesses eventos justamente porque... Mas na verdade eu acho que tava me encontrando, por isso que eu ia, entendeu? Porque eu achava que você ser alguma coisa ou ser alguém era estar no meio... das pessoas, só que aí quando você chega lá você vê que é uma mini sociedade, tem gente legal, tem gente que não é legal, tem gente que é legal na frente dos outros, tem gente que não é legal na frente dos outros, na tem gente das que câmeras. É, tem gente que tá entendendo, então você vai vendo assim, fala, ah, não é tão interessante igual eu achei, é muito legal você ver o Felipe Neto passando na sua frente, passa o Felipe Neto, todo mundo, caralho, passa a Kéfera, passou o Castanhari, caralho, galera, é legal você tá perto e você vê a estatura das pessoas, eu gosto de ver a estatura. Ver qual o tamanho, né? Como é, né? Porque você vê diferente. Na internet, assim, você fala, qual o tamanho? Ninguém sabe que o Concielo é gigante. Teve alguém que te impressionou? Ninguém sabe que o Igão, todo mundo acha que ele só é gordão, mas ele é gigante, então, 2 metros. Ele é grande, Ele é grande, parece um mastodonte. É muito Igão, mano. Muito Igão.